Boa tarde, pessoal. Nós aqui da Estrada Importe com a Mercedes C180, aquela modelo da W202 e a W204. Aquele problema na EVL, tá? Então, se vocês tiverem algum problema desse aqui, vocês vão mandar essa coluna de direção que a gente está fazendo a recuperação, tá? Aquele sintoma que ela dá, que ela trava, o carro travado, e você vira a chave e não acontece nada. Então vocês vão tirar a coluna de direção, que ela fica bem aqui, vai remover, vai mandar essa coluna aqui pra mim completa e vai mandar a chave e o modo, tá vendo? Aí você manda a chave, a coluna, e em 4 dias eu mando pra vocês o novo EVL, tá bom? Quem gostou aí, dá um joinha aí e curte a gente no YouTube, compartilha, pessoal. Até a próxima, obrigado.